aqui. Muito obrigado a todo mundo pela torcida. Eu não sou desse estado, mas eu amo São Paulo como a minha própria cidade. Obrigada, sucesso. Valeu. Valeu, tá aí então. O vencedor do combate, o Paulo Borrachinha. Área de corrupção, vamos lutar pro nosso país. Esse país tá cheio de políticos corruptos. A gente tem que botar eles no nosso lugar. Quer falar, mas a luta continua. Vai lá, Ivan. A luta continua, a noite continua e vamos então com...